Aqui meu aquário de peixes palhaço, coisa mais linda do mundo, tá? Ocelares, né? Aqui vocês veem dois mini paguros, caranguejinhos ermitões. Olha que coisa mais linda. Essa é a equipe de limpeza do aquário, tá bom? Vocês estão vendo essas pedras aí, porque esse aquário é uma miscelânea, tá? Esse aquário era de peixes de água doce e agora eu refiz, né? Ele tá para marinhos agora. Tá? Aqui as rochas marinhas. Aqui está a minha equipe de palhaço, coisa mais linda do mundo. Olha lá. É. Vamos dar uma olhadinha de cima. Olha. Aqui nós temos o. Tem milhas aí, ok? E aqui a visão do alto, para a gente ver a maravilha que é.